Estamos aqui na SIC de Caxias, ao vivo aqui pelo Face do CQ7 TV, falando um pouquinho de perspectivas, de um trabalho que o CIMEX vem fazendo com seus associados, com seus comandados, com seus parceiros. O Gazi está aqui conosco, Alexandre Gazi aqui da Randon, nos falando um pouquinho de como a Randon, que é um dos grandes players desse país, trabalhando fortemente na área do transporte, nos mais diversos segmentos, está enxergando esse segundo semestre que vem pela frente, 2017, 2018, e a gente sempre, a projeção de 5, 10 anos pela frente, como é que a Randon está vendo isso? De forma positiva, nós participamos da palestra hoje aí, colocamos o trabalho todo que nós tivemos nos últimos 3 anos, né? Eu tentei dizer assim que foi uma grande festa, né? E agora veio a ressaca, né? Aquela história diz assim, eu tomei 2, 3 garrafas de vinho, eu podia ter tomado um copo. Agora eu me dei conta que é melhor ficar tomando um copo todo dia do que 2 garrafas. O que aconteceu foi que nesses últimos 3 anos a gente enfrentou isso, teve que se reorganizar, desinvestir, desmobilizar, cuidar de caixa. E agora nós estamos conseguindo ver que a economia está andando de lado, que é positivo, e já com viés de crescer. Então, a gente vê como positivo. Os números não vão voltar ao que foi 2003, o melhor ano. Não vão voltar. Agora, também não é os números que estão aí, viu? Vai subir um pouco. Nós acreditamos numa pequena melhora. A gente vê uma certa geração de emprego, quando a gente vê um poder, uma segurança no consumidor, a coisa vai começando a aumentar, né? Até porque o próprio agronegócio, que trabalha muito com o transporte, está, na maioria dos segmentos, muito bem. Tem crescimento, a gente tem feito alguns trabalhos com o agronegócio e visto em vários segmentos, apesar do preço de alguns produtos, mas a produção foi boa, melhoramos, estamos nas melhores safras da história. Isso também dá um certo alento para o país. Sem dúvida. O negócio agrícola para nós, ainda mais que estamos no ramo do transporte, é fundamental. É ele que puxa, né? E isso aí faz com que a cadeia toda se movimente. Nós mostramos aí antes o índice de confiança tanto do empresário industrial como do consumidor. Quando tu bate os gráficos, tu vê que já do empresarial, sempre um pouco na frente, está melhor. E o do consumidor está um pouco ruim por causa do nível de desemprego. Mas o colega do Bradesco mostrou, para quem prestou bem atenção ali, quando eles fazem projeção de 6 meses à frente, o do consumidor também é positivo. Então, são os sinais que tem que a melhoria, que é uma melhoria na economia. Então é isso que nos anima aí para frente. Até porque as notícias que estão aí o dia inteiro, né, batendo na mídia, em qualquer lugar, são negativas, né? Até porque eu acho que toda essa crise vai levar ao lado de um trabalho mais ético, mais de produção, melhorar a nossa produtividade, que é um problema sério. O povo tem que ser melhor, né? O político é o exemplo do que está aqui fora. Não adianta a gente se enganar porque aquele está roubando. A oportunidade faz com que, na cultura brasileira, a gente está vendo o que está vendo aí, né? Isso envolve empresários, envolve um monte de gente aí, não é só os políticos. O que nós temos que fazer é trabalhar com ética, produzir mais, fazer parcerias, até porque o próprio exemplo do Marrandão, do Marco Polo, do Magrali, lá fora estão competindo, estão vendendo, quer dizer que nós temos um produto a nível internacional. Temos um produto a nível internacional. Eu tenho ouvido muito falar, a gente conversa assim, dentro dos portões nós somos, é um questionamento que eu faço lá dentro, né? Dentro dos portões nós somos bom, fora dos portões nós não somos muito bom. Aí fala dos problemas do Brasil, da nossa baixa produtividade. Isso é verdade em parte, eu defendo que a gente deva continuar investindo fortemente nas nossas empresas, em inovação, melhorar a produtividade. Eu sou mais competitivo, eu ganho mercado, eu exporto mais, é uma espiral ascendente. Né? Então, olha, veja nossas autopeças, como estão indo para fora, olha a Frasle, que representa mais nós no exterior. Né? São sinais positivos. Agora, nós vamos ter que inverter, que eu insisto nisso, essa espiral descendente que estava nos apequenando. Né? Agora temos que jogar lá para cima e continuar. E, logicamente, contar com as reformas do governo. Né? Se não houver as reformas, nós só vamos empurrar com a barriga. Nós vemos há muito tempo, né? Esse país do futuro, tá há 30, 40 anos discutindo carga tributária, fiscal, política, enfim, nós estamos sempre atrás da máquina e com questões hoje que a gente está vendo aí, falta de ética, de visão. É um país onde o governo pressiona quem produz. É um negócio meio criminoso, não dá para entender isso. Até porque nós precisamos tirar nota fiscal, né? É. Se a gente não tira nota fiscal aqui, a coisa não anda lá na frente. Não vamos discutir o caixa 2 daí, é, né? É verdade. Se vale ou não vale. É, 2, 3, deve ter vários aí.
carro-chefe hoje da Randon lá, o que, que nós estamos vendendo, o que estamos negociando? Ah, não, o carro... Vamos falar Randon Implementos, tá? Da Randon Implementos, o carro-chefe lá são os implementos, né? São os semi-reboques, as basculantes, os tanques graneleiro. E o que eu pontuei bastante aqui, a gente não dá, às vezes, a própria comunidade não conhece porque a gente não fala. Os ferroviários, gente. Os ferroviários têm uma parte muito importante do nosso negócio hoje da Randon, Caxias, e no futuro tende esse modal transporte a crescer. Estou falando em 2, 3, 5, estou falando em 20 anos, né? Então, a gente tem que prestar atenção nisso. Alexandre Gazzi, aqui nesse seminário, esse bate-papo aqui entre os empresários, né? Falou a Grale, falou Randon, falou Marco Polo, falou Soprano, o próprio Bradesco aqui vem falando de números. E para você que é empresário, pegar os números, as tendências, para que lado vai, mas focar no seu negócio, trabalhar mais, né? Não adianta ficar esperando a economia melhorar, porque tem conta para pagar todo dia. Então, nós temos que trabalhar melhor, abrir novos mercados, fazer parcerias, é a realidade para enfrentar o que está aí. Tem muito mercado pela frente, até porque o Brasil inteiro produz pouco. Nós temos tudo para ser feito ainda e, trabalhando com competência, a gente pode mudar isso. Com gente de qualidade, a gente faz um mercado melhor. E a gente tem o prazer aqui no CQ7 TV, aqui pelo Facebook, pelo site cq7.com.br. Você acompanha as notícias, as parcerias, para falar de quem produz na nossa terra.